Dizem que quando Deus terminou de criar o mundo, deixou cair no Brasil as últimas pinceladas de sua obra. E delas nasceram flores impossíveis, orquídeas que brotam entre pedras, pétalas que renascem do fogo e cores que só existem ao amanhecer. Hoje, viajaremos pelo coração verde do planeta para descobrir as 15 flores mais raras e belas do Brasil, um reino onde a natureza parece pintar milagres a cada broto. O que você verá não são simples plantas, são os últimos segredos vivos da criação. 1. Petúnia Ecerta. Dizem que algumas flores parecem criadas com a última faísca da inspiração divina. Entre elas, uma se destaca por sua raridade e sua cor acesa, a Petúnia Ecerta, uma joia vermelha que só floresce nas montanhas do sul do Brasil. É tão incomum que durante anos foi considerada extinta. No entanto, resistiu, agarrada às fendas da rocha, como se o próprio vento a protegesse. O que realmente a torna uma maravilha única não é só sua beleza, mas sua relação com o ar. Ao contrário de todas as outras petúnias do planeta, a Petúnia Ecerta não espera pelas abelhas, mas sim pelos beija-flores. Sua forma alongada e sua cor carmesim não são coincidência. São um convite direto a essas pequenas criaturas aladas que, ao se alimentarem do seu néctar, ajudam a perpetuar sua espécie. Um pacto silencioso entre o voo e a flor. Além disso, sua história é quase um milagre científico. Em 2007, os botânicos encontraram apenas 14 exemplares selvagens. 14, no mundo inteiro. Desde então, esta flor se tornou símbolo de resistência e esperança, um lembrete de que a vida pode persistir mesmo quando a estatística lhe vira as costas. Sua genética despertou grande interesse entre os pesquisadores. Através do seu estudo, eles compreenderam melhor como as plantas evoluem para atrair diferentes polinizadores e como as cores podem ser, literalmente, estratégias de sobrevivência. Em suma, a Petúnia Ecerta não é só uma flor. É uma lição de adaptação, uma promessa vermelha suspensa entre a ciência e a fé. Mais uma prova de que a natureza brasileira ainda guarda seus milagres mais profundos, nos lugares menos esperados. 2. Buddleja especiosíssima. Entre as neblinas eternas das montanhas de Itatiaia, onde o ar se torna rarefeito e o silêncio pesa como um segredo, floresce uma espécie que parece ter saído de um sonho. A Buddleja especiosíssima. Nesse território onde a terra toca as nuvens, esta flor se ergue como uma tocha diminuta, acendendo a paisagem com tons laranja e avermelhados, que contrastam com o cinza das rochas. É como se a própria montanha respirasse cor. No entanto, sua beleza não é seu único mistério. O verdadeiramente fascinante é sua escolha de habitat. A mais de 2.000 metros acima do nível do mar, onde poucas plantas conseguem sobreviver, a Buddleja desafia as regras. Prefere o frio, o vento e a solidão. Ali, longe do burburinho humano, floresce em paz, alimentando seus fiéis aliados, os beija-flores. Esses pequenos visitantes não só a embelezam com sua presença, mas também garantem seu futuro. Ao beber seu néctar, transportam seu pólen de flor em flor, numa dança milenar que mantém a espécie viva. É uma relação tão precisa que sem essas aves, a Buddleja desapareceria lentamente da paisagem. Mas, além de sua fragilidade, há algo profundamente simbólico em sua existência. De certo modo, a Buddleja especiosíssima parece nos lembrar que o mais belo costuma florescer longe do ruído, nos lugares onde o ser humano raramente chega. Em cada pétala, leva inscrita a história da resistência vegetal, uma epopeia silenciosa que ocorre nas alturas. Assim, entre o vento gelado e a luz dourada do amanhecer, esta flor demonstra que, mesmo nos ambientes mais extremos, a beleza pode nascer. Uma beleza que não busca testemunhas, mas que, quando descoberta, deixa a impressão de ter olhado um fragmento do paraíso. 3. Buddleja longiflora. Nos cumes escarpados da Serra do Caparaó, onde o vento sopra com força e a terra se torna pura pedra, floresce uma sobrevivente discreta, a Buddleja longiflora. Apenas um punhado de olhos humanos pôde contemplá-la em seu estado natural. Sua presença é tão esquiva que muitos botânicos duvidaram de sua existência durante anos.
como se fosse um sussurro inventado pela montanha. Ali, entre fendas e precipícios, esta flor desenvolveu um design que beira a perfeição evolutiva. Suas pétalas alongadas formam um tubo delicado, feito sob medida para os beija-flores, que sobrevoam essas alturas. É uma adaptação precisa, quase matemática. Só essas aves, com seu longo bico e seu voo suspenso, podem alcançar o néctar escondido em seu interior. E, ao fazê-lo, garantem a continuidade da espécie. Mas a Buddleja longiflora não é uma flor que busca protagonismo. Sua beleza é reservada, íntima, como se temesse ser descoberta por um mundo que avança muito rapidamente. Vive num equilíbrio frágil entre a neblina e o sol, resistindo às mudanças do clima e ao avanço humano que, pouco a pouco, se aproxima de seu santuário natural. Não obstante, sua raridade encerra uma mensagem poderosa. Representa o triunfo da paciência, a constância da vida, que se adapta e persiste mesmo quando tudo parece hostil. Em cada pétala laranja, em cada caule que se agarra à rocha, há uma história escrita em silêncio. A história de uma flor que escolheu o isolamento antes da extinção. Assim, enquanto as nuvens roçam a montanha e os beija-flores traçam brilhos fugazes no ar, a Buddleja longiflora continua ali, invisível para a maioria, mas eterna para quem consegue encontrá-la. 4. Buddleja hatchbachi. Entre as sombras frescas dos desfiladeiros do sul do Brasil, onde a água escorre lentamente pelas rochas e o ar conserva o aroma do musgo, se oculta uma flor que vive à beira do abismo. A Buddleja hatchbachi. Seu lar não é um jardim nem uma pradaria, mas um mundo vertical, úmido e escorregadio, onde só as raízes mais valentes se atrevem a agarrar-se. Diferente de suas parentes que preferem as alturas secas, esta espécie escolheu a umidade e a penumbra. Suas flores pálidas, dispostas em cachos elegantes, parecem pequenas luzes acesas na parede do penhasco. Ali, desafia a gravidade e o esquecimento, demonstrando que a beleza não precisa de conforto para florescer. No entanto, sua raridade não é casualidade, é o seu escudo. Ao crescer em lugares inacessíveis, a Buddleja hatchbachi se protege do avanço humano, da extração de madeira e do fogo. É uma flor que sobrevive justamente porque poucos podem tocá-la. Sua existência lembra que a natureza, em sua sabedoria, sabe esconder o mais valioso nos recantos mais difíceis. Além disso, seu papel ecológico é silencioso, mas vital. Suas flores oferecem refúgio e alimento a diminutos insetos e aves, que encontram nesses muros naturais um microcosmo de vida. Em sua aparente fragilidade, sustenta-se uma pequena rede ecológica, invisível à primeira vista, mas indispensável para o equilíbrio do ambiente. Assim, enquanto a água cai em fios finos e a neblina cobre os desfiladeiros, a Buddleja hatchbachi continua sua vida discreta, fiel ao seu território vertical. É um lembrete poético de que, mesmo nos lugares mais hostis, a natureza encontra formas de dizer: aqui também há beleza. 5. Vanilla rupicola. Uma orquídea das rochas, descoberta há pouco. Pertence ao mesmo gênero que dá na baunilha, mas esta não cresce em selvas exuberantes, mas sim em paisagens áridas de pedra. Sua descoberta demonstra que a natureza ainda guarda segredos sob o sol brasileiro. 6. Hippeastrum abatinguara. No coração da Serra da Mantiqueira, onde o ar é puro e as montanhas parecem respirar neblina, brota uma flor que parece uma declaração de grandeza. A Hippeastrum abatinguara. Sua simples aparição transforma a paisagem. Grandes, abertas e radiantes, suas flores exibem um vermelho intenso com matizes que parecem fogo detido no tempo. É uma flor que não passa despercebida, mas que poucos tiveram o privilégio de contemplar. Só é conhecida num ponto diminuto da serra, como se a natureza a tivesse pintado uma única vez e depois guardado o pincel. Essa exclusividade lhe confere uma aura de mistério, mas também de perigo. Qualquer alteração do terreno, qualquer mudança climática, poderia apagar para sempre essa pincelada viva do mapa. Sua raridade, no entanto, não é uma simples curiosidade botânica.
É um símbolo de fragilidade e esplendor coexistindo. Os cientistas que a descobriram a comparam com um farol no meio da mata, um sinal de que a vida pode alcançar níveis de perfeição quase impossíveis, mesmo que por um instante. Por outro lado, sua estrutura floral é uma obra-prima de adaptação. As pétalas, largas e robustas, são desenhadas para atrair os polinizadores mais fortes, como borboletas e beija-flores, que se sentem chamados por sua cor e sua fragrância leve. Cada visita, cada toque, assegura a continuidade de uma linhagem que poderia desaparecer com um único inverno adverso. Assim, a Hippeastrum, a batinguara, se ergue como um lembrete luminoso do que está em jogo nos ecossistemas brasileiros. Uma flor que, mais que beleza, encarna uma advertência. Mesmo o mais majestoso pode desaparecer se a indiferença humana não se transformar em proteção. 7. Eugênia grandifolia. Nas matas úmidas do estado do Rio de Janeiro, entre a sombra das árvores e o murmúrio dos insetos, cresce uma espécie que poderia passar despercebida para quase todos. A Eugênia grandifolia. Não ostenta cores intensas nem formas extravagantes. Seu encanto reside na simplicidade. Pequenas flores brancas, de perfume tênue e doce, abrem-se como se cumprimentassem o amanhecer sem esperar testemunhas. No entanto, sua descrição encerra uma importância enorme. Esta planta, que muitos confundem com um arbusto qualquer, é uma peça-chave no equilíbrio da Mata Atlântica. Suas flores alimentam abelhas nativas, e seus frutos, pequenos e suculentos, são um banquete para aves que espalham suas sementes e ajudam a regenerar a selva. Em seu silêncio cotidiano, a Eugênia grandifolia sustenta uma rede de vida invisível, mas seu mundo encolhe dia após dia. A expansão urbana do Rio de Janeiro empurrou suas raízes para os últimos refúgios naturais. Onde antes havia mata, agora há asfalto, e onde havia canto de aves, soam motores. Sua perda não será estrondosa, nem ocupará manchetes. Desaparecerá como desaparecem os suspiros, sem fazer ruído, deixando apenas um vazio que poucos notarão. Ainda assim, sua história é um convite a olhar de novo o comum. A entender que a beleza nem sempre grita, que às vezes sussurra entre galhos finos e aromas quase imperceptíveis. A Eugênia grandifolia nos lembra que proteger a natureza não é só salvar o extraordinário, mas também cuidar daquilo que parece ordinário, mas que dá sustento à vida em sua forma mais pura. 8. Velosia sincorana. No coração abrasado da Chapada Diamantina, onde a seca e o fogo parecem ditar as leis da paisagem, ocorre um fenômeno que desafia a lógica do desastre. Entre as cinzas, quando a fumaça ainda flutua no ar e o solo fumega como uma lembrança ardente, floresce a Velosia sincorana, conhecida pelos locais como candombá. Esta planta não teme o fogo, ela o espera. Seu ciclo vital depende dele. Só depois que as chamas passaram, quando tudo parece morto, ela desperta. De suas raízes protegidas sob a terra, brotam caules firmes e flores de um roxo delicado, como uma promessa escrita na linguagem da resistência. É a maneira que a natureza tem de dizer que a destruição nem sempre é o final. Sua estratégia é tão antiga quanto engenhosa. O calor ativa suas sementes adormecidas, que permanecem ocultas durante meses, até anos, esperando o momento preciso para renascer. Assim, o fogo, que em outros ecossistemas é tragédia, aqui se converte em um aliado. Onde houve cinza, há vida. Onde houve silêncio, regressa o zumbido dos insetos e o bater de asas das aves. A Velosia sincorana é, em essência, uma metáfora viva. Representa a renovação e a memória do solo, a capacidade de um ecossistema de reinventar-se a partir da perda. Sua flor não é só um adorno da paisagem, é um testemunho da força que brota da dor, do equilíbrio entre o fim e o começo. Assim, em cada incêndio natural da Chapada, quando o vento acalma e a fumaça se dissipa, o candombá volta a florescer. E, ao fazê-lo, nos lembra uma verdade tão antiga quanto a própria vida: que mesmo o fogo, em sua fúria, pode ser um instrumento de criação. 9. Philanthus alemii. Na imensidão dourada do Cerrado brasileiro, onde o horizonte parece não ter fim,
e o vento desenha ondas sobre a grama, vive uma flor tão discreta que poderia confundir-se com o pó da estrada, a Phyllanthus alemi. Pequenas folhas, flores diminutas. Nada em seu aspecto anuncia que estamos diante de uma das joias mais singulares do bioma. E, no entanto, estamos. Durante décadas, foi considerada perdida, apagada pelos incêndios, pelo pastoreio e pelo avanço da agricultura. Ninguém a tinha visto. Ninguém a procurava mais. Mas o cerrado, com sua memória antiga, guardava seu segredo. Até que um dia, entre moitas secas e pedras ardentes, um grupo de botânicos a redescobriu. Era como achar uma faísca de vida no meio do esquecimento, um pequeno milagre verde que regressava do passado. Embora seu aspecto seja modesto, seu papel no ecossistema é decisivo. Suas flores diminutas atraem insetos especializados que dependem exclusivamente dela, e suas raízes finas, estendidas sob a terra, ajudam a manter a umidade do solo, a resistir à seca e a regenerar o terreno após as chuvas. Em silêncio, a Phyllanthus alemi sustenta parte da maquinaria invisível que mantém o cerrado vivo. Sua redescoberta não só emocionou os cientistas, também se converteu em um símbolo. Representa a esperança de que ainda existam espécies ocultas, esperando para serem vistas de novo. Que a natureza, mesmo quando parece derrotada, conserva a capacidade de nos surpreender. Assim, entre o pó, o sol e o canto das cigarras, a Phyllanthus alemi volta a florescer. E com ela renasce uma certeza essencial. A vida sempre encontra o modo de regressar, ainda que seja do silêncio mais profundo. Dezember. Inga selowiana. Nas matas verdes e úmidas do sudeste do Brasil, ergue-se uma árvore que, quando floresce, parece querer tocar o céu com uma nuvem branca. A Inga selowiana. Embora pertença ao reino dos gigantes, sua alma é de flor. De seus galhos brotam cachos de flores fofas, brancas como a espuma do mar, que enchem o ar de um perfume sutil e um zumbido constante de vida. Seu néctar é um banquete generoso. Aves, abelhas e borboletas acorrem a ele como convidados para uma festa que a natureza celebra a cada estação. Não há competição, mas sim abundância. Em torno do Inga selowiana, a mata se torna um cenário vibrante, onde cada espécie cumpre seu papel. Os insetos polinizam, as aves dispersam sementes, e a árvore responde oferecendo sombra, alimento e refúgio. Mas esta exuberância contrasta com sua fragilidade. Embora cresça em regiões de clima temperado e solo fértil, o avanço urbano e o desmatamento reduziram seu território. Em muitos lugares, as matas onde antes reinava esta árvore foram substituídas por campos e estradas. Ainda assim, cada vez que floresce, parece fazê-lo com mais força, como se desafiasse a ideia de que a beleza deva render-se ao progresso. Mais que uma árvore, o Inga selowiana é um símbolo da generosidade natural do Brasil profundo. Sua flor branca lembra que a abundância não provém do excesso, mas sim do equilíbrio. E seu néctar doce, compartilhado sem distinção, ensina uma lição silenciosa. A vida prospera quando se dá, não quando se guarda. Assim, entre a fragilidade da mata e a persistência do verde, esta árvore-flor continua a nos lembrar que a grandeza, na natureza, não se mede pela altura, mas pela capacidade de nutrir os outros. 11. Schiris longifolia. Durante mais de um século, a Schiris longifolia foi apenas um nome nos livros velhos de botânica. Uma lembrança desbotada de algo que, segundo se acreditava, já não existia. Os naturalistas do século XIX a descreveram como uma joia de pétalas amarelas intensas, achada nas alturas do interior paulista. Mas, com o passar do tempo, ninguém mais a viu. Assim, converteu-se em um mito, uma história que os cientistas contavam com resignação. Houve uma flor que brilhou como ouro e desapareceu sem deixar rastro. Até que um dia, num cume envolvido pela neblina, o mito voltou a florescer. Um grupo de botânicos, quase por acaso, a encontrou. Ali estava, viva, frágil, dourada. Entre as rochas úmidas e o ar frio,
As pétalas da Schiris longifolia brilhavam sob a luz do amanhecer, como se o próprio tempo tivesse querido mantê-la a salvo. Foi um achado que não só devolveu uma espécie ao registro científico, mas que acendeu algo mais profundo. A sensação de que a natureza ainda guarda segredos, esperando o momento justo para se revelar. Sua história é também a do ecossistema que a rodeia. Vive em montanhas, onde a umidade forma um microclima quase mágico, um equilíbrio tão delicado que basta uma mínima alteração, uma estrada, um incêndio, uma mina, para rompê-lo. Por isso, seu reaparecimento não foi só motivo de celebração, mas também de alerta. Cada pétala da Schiris é um sinal amarelo, uma advertência do que podemos perder sem sequer saber que existia. E, no entanto, há esperança. Desde sua redescoberta, equipes de conservação começaram a proteger seu habitat, a estudar sua genética, a multiplicá-la em viveiros. Tudo com o fim de que esta flor, que sobreviveu ao esquecimento, tenha um futuro. Porque, no fundo, a Schiris longifolia simboliza algo maior que a si mesma: a persistência do belo, a capacidade da vida de resistir ao silêncio do tempo. Entre a neblina, seu amarelo não só brilha, respira. É um lembrete de que o raro, o precioso, pode esconder-se durante gerações, mas nunca morre de todo. 12. Anatalis guarujaensis. Nas colinas costeiras do Guarujá, onde a Mata Atlântica alguma vez respirava ao ritmo do mar, existiu uma flor tão pequena que muitos a teriam ignorado. A Anatalis guarujaensis. Era uma orquídea diminuta, de pétalas delicadas e translúcidas, que crescia na umidade constante das matas costeiras, agarrada aos troncos cobertos de musgo. Não tinha o esplendor exuberante das orquídeas de exposição, mas sim um encanto secreto, desses que só se revelam a quem olha com paciência. Durante décadas, essa flor fez parte do tecido vital do litoral paulista. Ali, entre a brisa salina e as sombras da folhagem, compartilhava seu espaço com bromélias, samambaias e aves pequenas, que levavam seu pólen de galho em galho. Era uma vida silenciosa, perfeita em sua discrição. Mas a mata, pouco a pouco, cedeu ante o avanço das construções, das estradas e do turismo. Onde antes havia umidade e canto, chegaram o asfalto e o ruído. Hoje, os botânicos só conservam registros, descrições, desenhos e alguns exemplares prensados nos herbários. A Anatalis guarujaensis já não se encontra em seu habitat natural. Suas matas foram devoradas pela cidade, e com elas desapareceu uma parte irrecuperável da história biológica do Brasil. É uma flor ausente, um silêncio a mais dentro do grande coro que a civilização foi calando sem se dar conta. No entanto, sua lembrança permanece. Em cada fotografia amarelada, em cada nota de campo, pulsa a memória de um tempo em que a costa era ainda selva viva. Sua ausência não é só uma perda botânica. É um lembrete de tudo o que se extingue quando o olhar humano esquece o pequeno. A Anatalis guarujaensis nos deixa um ensinamento profundo, que a beleza nem sempre desaparece de repente, mas sim pouco a pouco, com cada árvore derrubada, com cada metro de concreto. E que quando uma flor se apaga da paisagem, algo da alma da mata se apaga também com ela. 13. Adamantinia miltonioides. Nas alturas pedregosas da Serra do Cipó, onde o vento talha as rochas e as flores parecem esculpidas pela paciência do tempo, floresce uma joia de rara perfeição: a Adamantinia miltonioides. Suas pétalas rosadas, de um tom que parece capturar o amanhecer, abrem-se com uma elegância que beira o impossível. Cada detalhe, a forma, a simetria, a textura aveludada, parece ter sido desenhado por uma mão consciente. No entanto, tudo é obra da evolução, que nesta flor alcança um nível de harmonia que só a natureza pode conseguir sem se propor a isso. Descoberta, entre as fendas da Serra do Cipó, a Adamantinia miltonioides cresce onde quase nada mais se atreve. Prefere os solos pobres, o sol intenso e as chuvas irregulares. Sua fragilidade é aparente, porque na realidade é uma mestra da adaptação. Cada raiz busca o mínimo rastro de umidade.
Cada pétala reflete a luz de maneira precisa para atrair os insetos polinizadores adequados. Não há acaso em sua beleza. Tudo nela cumpre uma função vital. O fascinante é que esta flor, tão pequena e refinada, pertence a uma linhagem que quase ninguém conhece. É uma das poucas representantes de um gênero endêmico do Brasil, um grupo de orquídeas que só existe nessa região. Por isso, seu achado foi recebido com assombro entre os botânicos, que a descreveram como uma síntese de arte e biologia. E é! Sua estrutura floral guarda proporções quase matemáticas, enquanto sua fragrância leve atua como um convite invisível aos polinizadores. Além da ciência, a Adamantinia miltonioides desperta uma reflexão profunda. Ao contemplá-la, entende-se que a natureza não precisa de intenção para criar beleza. Que a perfeição pode surgir do acaso, do desgaste do vento, do passar dos séculos. E que em cada flor, por diminuta que seja, há uma obra-prima esperando para ser descoberta. Nos amanheceres do cipó, quando a neblina se dissipa e o sol toca suas pétalas rosadas, a Adamantinia miltonioides parece nos lembrar algo essencial. A vida, mesmo em sua forma mais frágil, tem um instinto inato pela arte. 14. Grobia cipoensis, na vasta e luminosa Serra do Cipó, onde a rocha domina a paisagem e o vento assobia entre fendas antigas, floresce uma orquídea que parece nascida do pó dourado do sol, a Grobia cipoensis. Sua presença é tão discreta quanto milagrosa. Ali onde tudo parece pedra, brotam de repente pequenas flores amarelas, tão brilhantes que parecem estrelas caídas do céu, abertas com delicadeza sobre um leito de granito. Esta orquídea compartilha território com a célebre Adamantinia miltonioides, mas escolheu um caminho distinto. Enquanto outras buscam sombra ou umidade, a Grobia cipoensis prospera no mínimo. Um pouco de água filtrada, uma fresta de solo entre as rochas, um canto onde o sol não seja demasiado cruel. Vive em equilíbrio com o limite, como se sua existência fosse uma aposta constante entre a vida e o nada. Seu habitat é tão restrito que encontrá-la se tornou quase um rito para os botânicos. Não cresce nos vales nem nas matas, mas sim nos altiplanos pedregosos, onde a vegetação se reduz ao essencial. Vê-la florescer, dizem aqueles que a encontraram, é assistir a uma revelação, a natureza mostrando sua delicadeza no lugar mais inverossímil. Por isso a chamam de o milagre amarelo do cipó. Suas pétalas, perfeitamente formadas, refletem a luz do meio-dia com um resplendor quase metálico. Cada flor é uma obra de engenharia natural, desenhada para atrair abelhas diminutas que, em sua busca por néctar, asseguram a perpetuação da espécie. É um vínculo frágil, mas inquebrantável. Sem essas abelhas, a Grobia desapareceria. Sem a flor, as abelhas perderiam sua fonte de alimento. E talvez resida aí seu verdadeiro significado. A Grobia cipoensis não é só uma flor bonita. É uma lição viva de interdependência. Um lembrete de que mesmo nas paisagens mais duras, a vida encontra sócios, pactos e equilíbrios invisíveis. Quando o sol se retira e o vento percorre a serra, as pequenas estrelas amarelas ficam brilhando entre as pedras. E compreende-se que a fé, na botânica ou na vida, consiste precisamente nisso, em crer que algo tão frágil pode continuar a florescer, mesmo no meio do deserto. 15. Maripa violácea. No norte do Brasil, onde o calor e a umidade tecem uma paisagem de selvas densas e rios que parecem espelhos infinitos, esconde-se uma flor que poucos viram e que, no entanto, parece guardar a essência mesma do crepúsculo tropical. A Maripa violacea. Não se impõe com a força de uma árvore, nem com o fulgor de uma orquídea. Desliza silenciosa, como uma sombra azul que se enrosca nos troncos e abraça os galhos altos da mata. Suas flores, de um azul-violeta profundo, parecem absorver a luz do dia e devolvê-la em um resplendor suave, quase místico. Na penumbra da tarde, quando o sol cai e as cigarras entoam seu canto final, a Maripa violacea se confunde com o céu. É como se a fronteira entre a planta e o firmamento desaparecesse e a própria selva se vestisse de anoitecer. Pouco se sabe dela.
Os botânicos mal a documentaram, e sua raridade não provém tanto de sua escassez quanto de sua timidez. Habita recantos onde a mata se torna impenetrável, onde as árvores são tão altas que mal deixam passar a luz. Ali, longe do olho humano, floresce em silêncio. Talvez por isso sua existência tenha sido descrita como uma metáfora do invisível. Uma beleza que não precisa de testemunhas para ser plena, mas seu papel ecológico é fundamental. Como trepadeira, a Maripa violacea forma corredores naturais entre as árvores, refúgio para insetos e pequenos répteis. Suas flores atraem abelhas nativas, borboletas e beija-flores, convertendo-se em um ponto de encontro dentro do vasto tecido de vida tropical. Cada pétala azul é, na realidade, uma porta aberta à polinização. Uma nota a mais na sinfonia da mata. Contemplar uma Maripa violácea em flor é presenciar o instante em que a natureza se torna pura poesia. Seu tom violeta, intenso e efêmero, lembra que a beleza nem sempre grita. Às vezes, sussurra entre folhas e raízes, como um segredo compartilhado só com o crepúsculo.